agora aqui no bairro Guanabara, porque eu estou na rua Florianópolis, esquina com a Voluntários da Pátria. Na verdade, eu estou na Max Car Multimarcas, que está começando o ano de 2019 com tudo. E para fechar o primeiro mês do ano de 2019, para fechar o mês de janeiro, preparou para hoje, para este domingo, o feirão fecha mês. Hoje a loja está aberta e você preparou ofertas imbatíveis, ofertas incríveis. Bom dia, Max. Bom dia, bom dia. Isso mesmo, são 35 carros abaixo da tabela Fipe, todos financiamentos 100% e a primeira parcela para 45 dias. É para vir para cá agora. Não perde tempo, não perca a oportunidade de fazer um grande negócio. Olha só a primeira super oferta. Nós preparamos para você aqui no Max Car Multimarcas este Renault Sandero 1.0 modelo Expression. Este é um 2011 com vidros, travas e rodas de liga leve. Este financia 100%, é zero de entrada e parcelas de 599. 599 na parcela. 599 na parcela. Mais uma super oferta. Fiat Siena Fire. Este é 1.0, ele é completão. É o carro da família. Você vai ficar lindo nele porque ele tem a cor do amor. Você vai ficar uma belezura. O ano dele é 2009. Neste é zero de entrada. Financia 100% e parcelas de 619. 619 na parcela. 619 na parcela. Gostou? Manda mensagem agora para o WhatsApp que está na sua tela. E entre em contato agora neste domingo com a equipe de vendas do Max Car Multimarcas. Porque agora a loja está de portas abertas e esperando por você aqui na rua Florianópolis. Esquina com a Voluntários da Pátria, no bairro Guanabara, não perde a oportunidade. Mais uma super oferta. Fiat Punto. Este é um ELX 1.4. Ele é completão. 2012 é o ano, de 29.800 por apenas 25.900. 25.900 é quase 4 mil de desconto. E mais, se quiser, você não mexe no bolso. Financia 100%. Agora, olha só esta outra super oferta do Max Car Multimarcas. Ford Ka 1.0. Esse aqui é completão. 2013 é o ano, único dono, com apenas 50 mil quilômetros rodados. Este financia 100%, é zero de entrada. Você não mete a mão no bolso e paga parcelas de 699. 699 na parcela. 699 na parcela é para você sair agora de casa e vir agora para a rua Florianópolis, esquina com a Voluntários da Pátria, aqui no bairro Guanabara, para Max Car Multimarcas, porque agora a loja está de portas abertas com estas ofertas incríveis, esperando por você. Mais uma super oferta. Peugeot 208. Este é o motor 1.5. Ele é completão 2015, de 36.800 por 31.990. 31.990 é quase 5 mil de desconto, mas é para hoje, para este domingo, para você vir agora para cá, para Max Car Multimarcas. Para fechar as ofertas, nós preparamos para você aqui na loja do Max este CrossFox 1.6. Ele é completão 2007, é o ano, tá impecável, bem calçado de pneus, de 24.300 por 19.900. 19.900 é um mega desconto para quem vier hoje para a loja. É o feirão fecha mês, fechando o primeiro mês do ano de 2019 aqui no Max Car Multimarcas. É isso mesmo, estamos com toda a equipe aí esperando por você. E lembrando que saia com o carro hoje, Fábio. Muito bem, quer trocar de carro, quer fazer o melhor negócio agora? Então não perde tempo e vem pra cá!